Oi, Francisinho, papai. Surpresa, né? Uma emoção e tanto. Que assim, não esperava. E ver ela ali no momento eu fiquei até emocionado, me segurei. Não foi fácil segurar. Quase que perdi o coração, né? Mas foi muito bom. Tem nem palavra, né? Porque os três entrando, eu falei, ixi, marido. Meu coração acelerou e a vontade é de abraçar, né? Beijar e que eu saí e deixei eles dormindo, né? Ah, é uma emoção muito grande, né? Eu realmente. Não esperava, né? Foi muito bom mostrar, né? E eles verem como é que a gente trabalha, o local que a gente trabalha, com quem que a gente relaciona durante o nosso dia. Ser pai é uma dádiva, né? É um amor, assim, incondicional. Sem eles, eu acho que eu não consigo viver mais. Eu saio de casa pensando neles, eu chego pensando neles, então é bom demais. A gente está disposto a dar a própria vida da gente em prol deles mesmo. É a sensação, então ela representa tudo pra mim. Você gostou de conhecer o ambiente de trabalho do papai? Sim. O que você mais gosta dele? Brincar de boneca. O papai brinca de boneca com você? O que você mais gosta do papai? Do carinho. O que mais? Do beijinho. Graças a Deus, hoje eu tenho ele na minha vida, né? Deus proporcionou. É tudo, é pai, é amigo. Desejar a todos os pais um feliz dia dos pais, que possam, né, não só nessa data especial do dia dos pais, mas que todos os dias, né, possam interagir com seus filhos, estar presente na vida deles, ser um pai presente na vida deles. E não só os pais biológicos, né, aquelas pessoas que ocupam o papel de pai no seu familiar. Quero desejar um feliz dia dos pais. Eu te amo, papai. Eu também te amo. Feliz dia dos pais, pai. Obrigado, minha filha. Papai te ama, tá? Você e o Nicolas. Gostaria de desejar um feliz dia dos pais para todos os pais. Eu te amo. Papai também te ama, muitão.